Tudo bem, amigos? Trazendo para apresentação novamente essas lindas e maravilhosas caixas vintage, né? Magnavox, provavelmente dos anos 70, pois são muito raras de encontrar, amigos. Inclusive no YouTube não tem essa marca, tá? Mas para quem acompanha o mercado vintage, sabe que essa marca realmente fez ótimas caixas, né? Elas estão sendo disponibilizadas novamente, amigos, porque o amigo que havia as adquirido acabou fazendo um upgrade nas suas caixas e disponibilizou elas novamente no canal para que eu possa estar divulgando novamente, e alguém que possa ter interesse, que já tenha acompanhado, surgiu novamente a oportunidade de adquiri-las. Olha que legal, amigos. Realmente elas são caixas assim que tem uma qualidade de construção muito, muito bem feitas, né, amigos? Pode ver pela espessura da madeira, que é de 1 polegada, tá? Ela tem 55 centímetros de altura, 55 por 35 de largura, 35 de largura e 28 de profundidade, tá, amigos? Alto-falantes de 10 polegadas, 8 ohms, 50 watts, tá, amigos? Realmente tem um som incrível. Eu vou estar aumentando um pouquinho novamente para que a gente possa estar curtindo juntos. E também depois eu coloco uma outra música, tá, amigos? Estou utilizando junto com esse receiver maravilhoso também da Polyvox, do ano de 1975, que também está disponível, totalmente revisado, que é o modelo PR1800. E também junto com esse equalizador Sansui, que é o modelo SE3100. Tá ok, amigos? Vou estar aumentando um pouquinho novamente a madeira. O madeiramento dela está íntegro, tá? Tanto na parte frontal como na parte lateral, na parte superior e na traseira também, tá, amigos? As telas, ambas têm as telas, só que uma já tem um pouco mais de sinais de uso, mas dá para serem utilizadas normalmente, tá? Mas como tem muitos amigos que preferem sem as telas, e eu acho muito mais bonito também apresentar sem as telas, é por isso que eu estou apresentando dessa forma. Mas acompanhe as telas, ok, amigos? Vou estar aumentando um pouquinho para que possamos curtir essa maravilha de caixas. E pela raridade, como eu falei, nem no YouTube a gente encontra essas caixas, então vamos curtir juntos, amigos. Chega de falar, vou aumentar um pouquinho, ok? Bom, amigos, vou colocando uma outra música aqui. Deixa eu baixar aqui, só um minuto, amigos. A gente faz aqui ao vivo, tem essas paradinhas aí, mas já vou colocar outra, tá, amigos? Só mais um minutinho aqui. Vamos lá então, amigos, colocando mais uma música para que possamos verificar o timbre dela com outra música, ok? Vamos lá então. Thank you.
amigos, aqui tá a forma de contato. Mais informações é só dar uma olhadinha na descrição, tá ok, amigos? Vai estar informado o valor, né, a forma de contato, conforme eu falei. E aproveitando, né, amigos, se estiverem gostando desse tipo de equipamento, esses vintages clássicos maravilhosos, raros, tá? Deixem seu likezinho aí para dar uma força pro canal, se inscrevam, compartilhem com os amigos, ativem o sininho para que vocês sejam notificados dessas novidades que vem chegando. Tem outro vídeo mais completo delas também no canal, tá, amigos? E tô fazendo esse aqui mais para estar dando essa ótima notícia que elas estão novamente à disposição para os amigos que quiserem adquirir essa raridade com exclusividade, tá? Porque realmente são muito raras, tá ok, amigos? Para quem quiser conferir, é só procurar no YouTube caixas Magnavox modelo 5000 SQ2. Praticamente só vai encontrar essas que eu já havia feito o vídeo, tá, amigos? Não havia outras caixas iguais a essa, tá ok? E nem da marca Magnavox. Então vamos estar ouvindo mais um pouquinho e estar concluindo esse vídeo, ok, amigos? Muito obrigado por terem acompanhado. Conto com vocês no próximo vídeo, tá ok? Como a música acabou, amigos, vamos já estar encerrando esse vídeo por aqui. Não estava previsto que ela ia encerrar de uma vez, mas muito obrigado por ter acompanhado mais esse vídeo, tá ok? Um grande abraço a todos, até a próxima, e é isso aí. Como eu sempre falo, né, amigos, nesse canal somos todos vintage, e vintage é tudo de bom. Um grande abraço a todos e até a próxima.